Olha, as geadas deste ano, meus amigos, vieram mais fortes do que os agricultores esperavam. Pegou feio aí as pastagens, o café, o trigo, pouco do milho também, do milho safrinha, mas principalmente fizeram um estrago muito grande nas hortaliças. Em União da Vitória, no sul do Paraná, alguns produtores que tinham o cultivo protegido com a plasticultura conseguiram salvar um pouco da lavoura. O que a geada pegou serviu de alimento para o gado e até para os peixes. Veja aí. Ar gelado e estragos na produção. Não é preciso andar muito na lavoura de Valdecir para perceber as marcas do frio. Segundo o produtor, em 6 anos que trabalha na área de horticultura, é a primeira vez que a beterraba não resistiu ao gelo. Porém, não foi só ela. Os estragos foram bem maiores. É, que nem questão do repolho, agrião. São bem plantas resistentes a chuvarada, a geada, o quê? Mas esse ano aí não teve jeito. Teve perca de 100%, por exemplo, o agrião. É uma planta que nunca para nós tivemos prejuízo. No total, cerca de 80% das plantas que estavam sem proteção foram perdidas, o equivalente a R$ 2.000. Tinha produto que estava prestes a ser colhido. No caso, a gente já teria entregado o brócolis, se não fosse a geada. A gente perdeu tudo que tinha no ponto, que estava chegando no ponto. O brócolis, que estava em etapa média de formação, pode ser recuperado. Entretanto, vai demorar mais para se desenvolver e a qualidade vai ser menor. Mas a maior parte das plantas não suporta a temperatura, que segundo a SEAB, chegou a 5 graus negativos. Isso é uma condição normal, né? Só que essas geadas que aconteceram, elas estão acima disso. Foram umas geadas bem severas, né? Então essas culturas, por exemplo, que nem eu falei, a oliricultura, no caso da couve-flor, do brócolis, até uma temperatura de 2 graus, até 3 graus, não é, elas suportam, né? O problema é que foi uma intensidade maior, né? Então, o que acontece? É a mesma coisa daquilo quando você pega uma cerveja, uma garrafa fechada, cheia de líquido, põe no congelador, se é congelar, ela estoura, né? Assim acontece com os vasos da planta, né? Com as veias da planta. O que tem de água dentro congela, estoura isso, e daí aparece aquele queimado por cima, né? Perdendo a aparência saudável, a venda do produto fica quase impossível. Porém, o frio não foi o único responsável pelo prejuízo. Os dias chuvosos também resultaram em problema para os produtores. Então, para os agricultores foi uma perda bem significativa, para aqueles que estavam, mesmo que estavam iniciando o plantio. As mudas pequenas sofreram com isso, porque o congelamento não ocorre só na parte superior, né? Também na parte inferior, já um pouco para dentro do solo. Aí o sistema radicular ainda é muito novo ainda. E como tinha chovido bastante durante a semana, existe bastante água, então ocorre um congelamento dessa parte superficial do solo. Aí mata a raiz da planta e aí não há recuperação. Nas plantas que estavam em estágio médio de desenvolvimento, ainda sem formação de frutos, né, ainda existe a possibilidade de uma certa recuperação. Só que vai demorar, vai sair do prazo, vai ser uma planta que não vai ter a qualidade daquela que era esperada pelo agricultor. Chuva e frio são característicos no sul do Paraná. As perdas são frequentes no período de inverno. Entretanto, o produtor Rude vê maneiras de diminuir os danos. A maneira é esses túneis, né? Proteção com plástico, estufa, né? Seria o mais viável, acho.
Isso, existem várias formas, né, de se fazer o uso da plasticultura, que são as estufas, os túneis baixos de cultivo, mas mesmo aquela proteção que se faz com o sombrite, né, aquela telinha preta que o pessoal usa no período do verão para evitar o sol excessivo, e no período do inverno ele ajuda bastante na formação de geada. Né? Valdecir utiliza os túneis de cultivo, formados por uma lona de plástico fixados a uma armação com formato de arco. Eles protegem as plantas das geadas, mas, de acordo com o produtor, não são muito eficazes ao excesso de chuva. Quando começa a chover demais, né, a gente não pode abrir os túneis, então começa a esquentar, o fungo começa a surgir no canteiro ali e começa a espalhar em todas as plantas. E vem apodrecer tudo, né, devido a ficar muitos dias fechado. Mas nem tudo é perdido. A gente tem aproveitado o que ainda resta, que não tem mais venda, né, a gente trata a criação, né, como peixe, gado, né, ou é incorporado, o que não se aproveita mais é incorporado para virar adubo para as plantas, né? O filho mais novo do agricultor, Cleiton, de 4 anos, é o voluntário a alimentar os peixes. E como o inverno está só começando, o que resta para o produtor é se prevenir e depois... Como diz, não tem o que fazer, tem que esperar e torcer para que não aconteça uma geada que nem essa aconteceu agora. Pois é, meus amigos, inverno é inverno e o agricultor sabe que tem esse risco aí, né? O risco das geadas. E aprende a conviver com ele, mas não quer outra geada desse tamanho aí, né? Vou fazer um pequeno intervalo agora, bem rapidinho, depois você vai ver a evolução da agroindústria familiar e também a única feira agropecuária do país que é realizada numa propriedade rural. Nós voltamos já já, aguarde só um instantinho.